Senhora Presidente, senhora Senadora Fátima Bezerra, senhor Ministro do Superior Tribunal de Justiça, Ministro Marcelo Ribeiro Dantas, senhor Ministro Emanuel Pereira, ambos conterrâneos, senhoras familiares do homenageado, senhora Ana Maria Cavalcante Maranhão, filha do homenageado, senhor Haroldo Maranhão Bezerra Cabral, sobrinho neto do homenageado, senhor presidente da Comissão do Centenário de João Maranhão, senhor Roberto de Oliveira Monte, senhor professor da Universidade Federal do Rio Grande do Norte e autor do livro De Pé no Chão Também Se Aprende a Ler, professor José Wilton Germano, senhora Clara Raíssa Pinto de Góes, filha do secretário de Educação, Moacir de Góes, secretário de Educação de Djalma Maranhão e grande educador, senhora ainda familiar de Djalma Maranhão, senhora Maria Salete Guerra Maranhão, senhor vereador do município de Natal, Hugo Manso, representando a Câmara Municipal, senhor deputado Fernando Mineiro, representando a Assembleia Legislativa do Rio Grande do Norte e a Comissão de Educação, senhora secretária de Política para as Mulheres do Estado do Rio Grande do Norte, senhora Maria Tereza Freire da Costa, senhor, temos aqui muitos conterrâneos e eu não poderia deixar de me referir a eles. Queria cumprimentar o ex-deputado Júnior Souto, queria cumprimentar Afonso Laurentino, que foi amigo de Djalma Maranhão, foi seu auxiliar. Queria cumprimentar o professor Hudson, foi presidente do Sindicato dos Professores. Queria cumprimentar a Flória Madruga, que é diretor da gráfica do Senado. Queria cumprimentar ainda, me permito se eu vou cometer alguma omissão, a professora Ana Maria Consentino Ramos, cumprimentar Gustavo Ramos, temos tantos conterrâneos aqui, a professora Brasília e Fernando Tovar, mas eu creio que os que eu já cumprimentei já são representativos da presença de tantos potiguares que estão aqui. Ficamos devendo à senadora Fátima Bezerra essa homenagem. Não tenhamos dúvida de que ela se empenhou ao máximo para que nós estivéssemos aqui hoje prestando essa merecida homenagem ao centenário de Djalma Maranhão. Para ela, concorri apenas com a minha subscrição
E agora, com esse discurso, e me sinto, de certa maneira, desamparado, confesso, aos senadores, ao senador José Agripino, vou confessar mais tarde, porque ele teve que sair, e ao senador Cristóvão Buarque. Confesso-me desamparado por duas coisas. Primeiro, porque estou falando depois de Fátima Bezerra, que já disse tudo sobre Djalma Maranhão. E desamparado porque estou falando aqui sem contar com a companhia de Tiziano Duarte, que foi grande amigo de Djalma Maranhão, e sem contar com a companhia, claro, que está vivo, não é o caso de Tiziano, que nos deixou, de Roberto Furtado, que foi convidado por Fátima e está sendo lembrado por mim, que certamente, se pudesse dar o seu depoimento, seria um depoimento muito valioso a respeito de Djalma Maranhão. Ele que, inclusive, me veio a compor comigo a chapa de prefeito. E é preciso que se diga aqui que eu, depois que Djalma Maranhão foi o prefeito eleito em 1960, eu fui, tive essa honra de ser o prefeito eleito em 1985, depois de 20 anos de prefeitos nomeados, pelo MDB, que naquele tempo não era o PMDB de hoje, era o PMDB de antes, para o qual afluíram tantas correntes partidárias, e em Natal nós tivemos o apoio dessas correntes e nos elegemos prefeito de Natal. Mas eu, não resta dúvida que no curso desse discurso eu vou me tornar repetitivo e todos haverão de concordar comigo, porque, além de falar depois de Fátima, eu vou falar depois de Cristóvão Buarque. E depois de falar de Cristóvão Buarque, mas essa advertência aqui da presidência não é fácil mesmo. Eu acho que eu não saí ainda dos preâmbulos. Fátima na presidência rigorosa. É curioso, eu não deixaria de assinalar que a família Maranhão, eu acho que é do conhecimento de todos, não era do meu conhecimento, eu fui informado, compreendeu dois grandes segmentos no Nordeste. Um tradicional à direita, do espectro político, radicada no estado de Pernambuco, e outro afinado com as lutas populares de orientação, diríamos nitidamente esquerdista, no estado do Rio Grande do Norte, do qual emerge Djalma Maranhão. No ano de 1930, o jovem Djalma Maranhão filia-se ao Partido Comunista Brasileiro. E em 1934, alista-se no Exército,
servindo no 6º Regimento de Infantaria do Estado de São Paulo. A insurreição comunista de 1935, levante comandado por Luiz Carlos Prestes contra o governo Getúlio Vargas, provoca a prisão e a expulsão de Djalma Maranhão do Exército e sua condenação a 19 meses de detenção cumpridos num presídio político no Estado de São Paulo. Encerrada a pena, Djalma retorna para Natal e reassume a sua militância política. Em 1947, ele se desfilia do Partido Comunista por discordar de sua rigidez doutrinária, ingressando nas fileiras do Partido Social Progressista, pelo qual é eleito deputado estadual em 1954. No cumprimento do seu mandato, Djalma Maranhão, na Câmara Estadual, na Assembleia, na nossa Assembleia, adota posições nacionalistas e de centro-esquerda, defendendo bandeiras. Naquele tempo, o Rio Grande do Norte era grande produtor do minério de tungstênio e depois passou a ser grande produtor do petróleo, e Djalma Maranhão defendia a soberania nacional da defesa do litoral brasileiro no que toca à pesca artesanal e da produção algodoeira do Rio Grande do Norte. No ano de 1956, por meio de uma... Isso aqui eu achei curioso. Por meio de uma aliança da União Democrática Nacional, da UDN, e do Partido Social Progressista de Djalma, Café Filho é nomeado prefeito de Natal, município que se deparava com um grande déficit orçamentário. Diante do desafio, modernizou a gestão ao introduzir o cadastro fiscal da prefeitura e o Código Tributário Municipal, além de coacionar tributos sobre a atividade industrial e laboral, naquela época regido sob a égide dos municípios. Em 1958, Djalma Maranhão se candidata a deputado federal pelo Partido Trabalhista Nacional, ficando na primeira suplência. Cumpre o mandato de maio de 59 a novembro de 1960, quando denuncia inúmeras vezes as preferências do governo brasileiro em financiar empresas estrangeiras em detrimento dos agricultores da região Nordeste. Utiliza a tribuna para defender frequentemente políticas de reforma agrária e defesa do capital nacional. Sua coerência política é reconhecida no Estado, e particularmente em Natal, senhoras e senhores convidados, onde militava também como professor de educação física do Ateneu Norte-Rio-Grandense, na época centro de referência do ensino médio. Eu, pelo menos, fiz o clássico no Ateneu. Jornalista e desportista. Djalma Maranhão, Valdemar Araújo, Rômulo Vanderlei, pouca gente se lembra desses nomes, que aqui, nesse plenário,
muitos são jovens. Rivaldo Pinheiro, isso fica para Afonso Laurentino. Luiz Maranhão Filho, seu irmão, do qual, se fôssemos falar de Luiz Maranhão, teríamos que fazer outro discurso aqui. Fundaram em 1940 o Diário de Natal, tendo como objetivo maior combater o nazifascismo, inclusive no Brasil, apesar da censura imposta pelo Estado Novo. Após a redemocratização, João Café Filho e Djalma Maranhão fundaram o Jornal de Natal, que em 1960, se tornou a Folha da Tarde. Djalma consolidou sua liderança popular em Natal e, em 1960, foi eleito o primeiro prefeito eleito da cidade. Integrou a aliança política, que se chamou Cruzada da Esperança, na maior campanha popular do Rio Grande do Norte, que tinha como candidato a governador Aloysio Alves, que se elegeu governador do Estado. E foi aí que Djalma, na prefeitura, realizou a memorável Budelar Política Educacional, que alcançou repercussão nacional, que foi a campanha De Pé no Chão Também Se Aprende a Ler, que educadores como Anísio Teixeira e Darcy Ribeiro elogiaram pela sua originalidade e pela sua eficácia. Ao mesmo tempo que Djalma executou uma política cultural inspirada na valorização e preservação da cultura popular, fundada nos estudos de Luiz da Câmara Cascudo e Veríssimo de Melo. Aqui, Fátima já falou, eu vou ser repetitivo, mas é o jeito. Eu não tenho como evitar. Criou um número sem conta de bibliotecas públicas que funcionaram como suporte dessa política educacional de Djalma. Ressalta-se também que o método Paulo Freire, que veio depois a ser adotado na política educacional pelo governo Aloysio Alves, foi também alvo da política educacional de Djalma Maranhão. Aí veio toda uma história que foi aqui relatada com autoridade por Fátima Bezerra, e eu aqui peço até desculpas ao professor Wellington, porque ainda não citei, as principais informações foram dadas aqui por ele. Em seu esforço, e aqui o senador Cristóvão disse muito bem, como é que Djalma, depois do que ele fez, nós ainda estamos a dever, porque os índices de alfabetização ainda estão clamorosos depois de tudo isso que Djalma Maranhão fez, nós ainda estamos a dever. E Fátima Bezerra, lá venho eu repetindo, Fátima, eu devia ter falado antes de você, antes de Vossa Excelência. Vossa Excelência, na presidência, tem toda a autoridade como presidente, foi ela quem propôs, e eu não pude me insurgir contra isso. Mas, na verdade, eu devia ter falado antes. O nome da campanha veio realmente
de uma reportagem. De pé no chão também se aprende a ler. E isso foi ressaltado pelo professor Wilton. Tem origem na reportagem do jornalista Expedito Silva, na qual ele afirmava que até de pé no chão, claro, também se aprende a ler. Então, o sonho de Djalma de erradicar o analfabetismo foi interrompido pelo regime militar em 31 de março de 1964. Djalma Maranhão morreu em Montevidéu, como todos nós sabemos, no dia 30 de julho de 1971. Darcy Ribeiro, que conviveu com ele durante o exílio, entrevistado em Natal, registrou que a causa básica da morte prematura de Djalma Maranhão foi, sem dúvida alguma, saudade da sua terra. Ora, Darcy Ribeiro, que me permita com toda a sua autoridade, qualquer um sabe, qualquer um natalense sabe, principalmente aqueles da geração de Djalma Maranhão, que ele morreu com saudade, ou por saudade, ou pela saudade da sua terra. Essa é que foi a grande verdade. O ex-prefeito lia os jornais que ele enviava e lia até os classificados dos jornais. Tal era a saudade de Djalma Maranhão. Um dos seus queridos amigos, Tiziano, que foi citado por mim aqui no início do discurso, diz que uma vez Djalma empreendeu uma viagem ao exterior e, no dia do seu retorno, se formou uma multidão na sua casa e Dona Dária resolveu esperá-lo, empreendeu lá uma recepção. E quando Djalma pôde escapar da recepção, chamou Tiziano. Se Tiziano faltou com a verdade, vai ser difícil agora. Mas o que é certo é que isso é coisa de Djalma Maranhão, pelo que diziam. Eu confesso a vocês que, por timidez, por ter apenas na eleição de Djalma 13 anos de idade, quando Djalma se elegeu, quando Aloysio se elegeu, eu era apenas um adolescente. Quando, da morte de Djalma Maranhão, em 1971, eu tinha acabado de me eleger deputado estadual, também não tinha aproximação com Djalma, mas Djalma chama Tiziano. Sorrateiramente, sai num jipe. Djalma tinha esse jipe. Esse jipe era famoso. Afonso pode atestar. Nunca foi passageiro dele, não, porque Afonso sempre foi um homem muito assim, conservador para sair num jipe por aí. Isso era coisa mais de Tiziano. Pois bem, saíram Tiziano e Djalma. O jipe era conhecido como Furamundo. Saíram, percorreram os bairros da cidade, Djalma dirigindo esse jipe, e o que é certo é que isso não foi uma empreitada isolada de um dia que Djalma queria matar a saudade porque estava no exterior, não.
Quase todos os dias, Djalma fazia uma excursão dessa pelos bairros de Natal. É por isso que, como Fátima disse, ele tornou-se um dos prefeitos mais populares, mais humanos e mais queridos e mais homenageado de Natal. E os anos se passaram e chegou-se ao centenário de Djalma Maranhão e esses fatos se tornam próximos da gente, se tornam muito próximos da gente. E a figura dele, a despeito das gerações se sucederem, a figura dele se torna uma figura muito próxima até mesmo das novas gerações. É por isso que venho dizer que o seu legado continua vivo nos corações e nas mentes dos que conheceram o seu trabalho. E é por isso que eu venho dizer que Djalma Maranhão, com esse livrinho, que Fátima muito bem fez com que a gráfica do Senado editado hoje, fosse editado hoje, ainda emociona a gente. Muito obrigado.